Olha, já por volta do meio-dia de quinta-feira, um acidente na BR-316, próximo à Fazenda Guaraciaba aqui, próximo aqui também ao Piratininga. Vocês podem observar, o carro desceu aqui, ladeira aqui, ó, ninguém sabe se eles perderam o controle, foram desviados de alguma pessoa ou não. O carro, podemos dizer que desceu aqui, quebrou aqui também umas estacas, aqui parte do carro aqui, ó, no local. Vocês podem observar as informações que vinha três pessoas, um homem, uma criança e uma mulher. A mulher veio a óbito aqui, ó, tá aqui coberto com esse pano aqui. Aqui, ó, como vocês podem observar, a mulher coberta com pano aqui, que foi a vítima fatal. E tá aqui, ó, o carro dessa situação aqui. A placa não ficou mais no local. Nós estamos acompanhando aqui, ó. Ninguém sabe que eles perderam o controle ou não. Não tem essas informações. Mostra aqui o carro, a Polícia Civil já está no local. Olha aqui, Felipe, mostra aqui o carro aqui, a situação que ficou o carro. Olha, do acidente, vocês podem observar, não tem a placa do carro, da onde é o carro, qual cidade é. Vocês podem observar aqui, ó, mostra aqui a parte de trás aqui, Felipe, a situação que ficou o carro. Aqui atrás tem uma bolsa, vocês podem observar, Felipe, mostra aqui, ó, o carro aqui, ó, com a bolsa aqui dentro aqui, ó, coisas aqui, ó, foi entregue aqui, ó, coisas que foram entregue aqui, ó, um ventilador aqui atrás. Olha a situação do carro aqui, a Polícia Civil, a placa tá ali dentro, Felipe, mostra aqui a placa aqui, Felipe, ficou dentro do carro aqui, acho que já mexeram no local aqui, ó, a placa é NWJ9B29, olha aí, a placa ali do carro ali dentro ali, ó, é NWJ9B29, pode observar ainda o carregador do carro aqui no local, o carregador do celular. Ainda tem muitas coisas aqui, pertence aqui, ninguém sabe, que as pessoas chegaram a tirar. Tinha um carrinho de bebê aqui dentro. Ó, Felipe, mostra aqui o carrinho de bebê aqui, ó. O carro de crianças aqui, ó. A cadeirinha da criança, ninguém sabe a idade da criança. E eles foram levados para a cidade de Alto Alegre do Maranhão. A criança e um homem, que ninguém sabe. E aqui tá o corpo aqui, ó. Segundo informações, seria de uma mulher, Felipe, aqui, ó. Sargento, as informações sobre esse acidente que teve aqui na BR-316, aqui próximo à Fazenda Guaraciaba. Isso, nós não podemos certificar de como ocorreu esse acidente, se foi perda de controle, se foi o pneu que estourou. As informações que a gente teve, que tinham três vítimas no veículo, inclusive um senhor e uma criança, foram levados para Alto Alegre. Nós chegamos aqui, só da ambulância já tinham retirado. E infelizmente teve uma senhora ali, uma moça que veio a óbito, né? Deve ter sacado o veículo, não estava com cinto de segurança, e essa veio a óbito. Vocês já informaram a Polícia Rodoviária Federal, também a Polícia Civil, né? Isso, a Polícia Civil acabou de chegar aqui no local para fazer o levantamento aí, os periciais, e a PRF também já foi acionada para tomar as providências aí com relação ao acidente.
para a delegacia para tentar buscar quem seria realmente a pessoa que foi vítima aqui. Parece que os outros indivíduos foram encaminhados para Alto Alegre e agora a gente vai atrás deles também para entender o que foi que aconteceu aqui. Esse documento não quer dizer que é dela. Não quer dizer, 100%. Então por isso que a gente... Isso, aí a gente vai verificar na delegacia como é que tá. Se é realmente... Tem uma pistola aí, já é soft. É, uma pistola soft, mas não é crime, né? Então a gente vai recolher só para evitar que alguém leve. A gente tá levando alguns outros pertences para caso a família venha até o local e a gente entrega. Lá na delegacia de Bacabal. Já fez a liberação do corpo aí também, né? Sim, sim. A gente vai recolher para lá para o socorrão e preparar o exame cadavérico. Olha, nossa equipe de reportagem veio até o Hospital de Alto Alegre, onde veio as três pessoas envolvidas no acidente na BR-316, quilômetro 391, próximo ali ao povoado Guaraciaba, fazenda Guaraciaba. Eles foram identificados aqui no hospital como era quatro pessoas que vinham no carro, uma criança de 7 anos e o outro de 6 meses de vida. A vítima fatal não resistiu aos ferimentos, que foi Lívia Caroline, que é a esposa do Eixerson. Austrículo de 38 anos, ele tinha 38 anos, o esposo dela. Segundo informações, ele relatou para o pai dele que o caminhão teria fechado ele e ele perdeu o controle do carro e desceu, o carro capotou e a esposa dele morreu, a Lívia Caroline. E o garotinho de 7 anos completou 7 anos já na terça-feira, que é o pai dele aqui, o senhor aqui bastante... aqui à toa e o sofrimento dessa família aqui no hospital, dessas vítimas desse acidente que aconteceu na BR-316 aqui, quilômetros 390, é o pai dele, um homem trabalhador. Ontem mesmo você esteve lá, vocês todo mundo junto, né, seu José? Com a família, o aniversário do Felipe de 7 anos. Pois é, rapaz, todo mundo feliz, cara. E aí acontece uma tragédia como essa. A gente não tem nem palavra para falar num momento tão difícil como esse, porque... É muito difícil, né? Porque a gente sai de casa, não sabe se volta. Né? Ele ia para onde, seu filho? Ele ia para Santa Inês, para casa da sogra dele, né? Passar esse feriado dele e a esposa dele lá. E aí aconteceu essa tragédia aí. Ele relatou o que para o senhor? Ele foi, um caminhão fechou ele e ele teve que sair da pista. E aí quando sai da pista você perde totalmente, né? Você se torna passageiro dentro do carro praticamente. Mas ele não disse que a menina vinha de cinto ou não? Ele não relatou isso aí, não, né? Certo, não relatou, né? Parece que o José, né, que é o mais novo, foi sacado, né? Saúde, né? De 6 meses, né? E aí o Felipe, que é o mais de 7 anos, né? Não houve nenhum problema, né? Como eles relatam, o S também não. Mas o problema foi que Carol chegou a falecer, certo? Aí fica difícil, cara, muito difícil um momento como esse, né? Dor e sofrimento toma conta. É. Só Deus. Só Deus, né? Só a gente tem que entregar. Nossa. Pra mim é o momento como esse a Deus, né? Porque, né? Seu José, nós queremos pra você que Deus ilumine você e força pra você aí. É, quando eu soube da notícia assim, eu fiquei, poxa, né? Porque eu pensei, né? Você neles tá dois. Em Codó, eu tava em Codó, né? Em Codó, a gente mora em Codó, né? Tudo de Codó. Eles avisaram que era mais ou menos? Era. Rapaz, tá mais ou menos. Nós gastei mais ou menos uma hora de lá pra cá. Que hora é agora aqui, já vai dar 2 horas. Era mais ou menos, ia dar quase meio dia quando a gente soube. Era mais ou menos meio dia quando a gente soube. Eu sou José, no caso do seu pai do Exos. Sou o pai do Exos, né? Certo?
E a Carol, que faleceu, a família dela mora em Santo Inês, certo? Eles estão lá, aproveitar esse feriado, passar lá o final. Se seu José ia para Santo Inês visitar a toa e o sofrimento do pai, não é fácil nesse momento aqui o que essa família passa. E nós trazendo essas informações para você aqui diretamente do hospital aqui do estado, que funciona aqui na cidade de Alto Alegre do Maranhão. Repórter Rai Lima, para a TV Mearim.